vocês. Aí, aí, ó. A Maria na frente. Frente a frente, frente. Aí, Max, aí, Max. Vamos lá, piloto, só bota. Piloto, só pódio. Vai, Atila. Vem, Max, só o pódio. Ó o pódio, vamos lá, Max, vamos lá. Camilo! Ó o pódio, Camilo! Ó o pódio, Camilo! Vamos lá, Camilo! Anunciamos nesse momento a premiação da oitava etapa da Copa Caixa Estocar. E anunciamos o governador Jacques Wagner para entregar ao vencedor do GP Bahia.